Salve, salve família, beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Pontes aqui, mano, chegando pra trazer um vídeozão de Free Fire. Sei que vocês estavam doidos aí, querendo vídeo novo, né, cara? Faz uns 4 dias aí que eu não posto vídeo, mas galera, chegou muita coisa bacana. E no vídeo de hoje, galera, a gente vai estar falando aqui a respeito do novo Escolha Royale, que vem trazendo aí um pacote swag, sei lá, prancha manda-chuva, além da Vector, da caixa de loot, tá? Tudo no esquema da skin manda-chuva, além da skin do Polar, tudo está no Escolha Royale. Também hoje tem início o evento LBFF, a gente vai estar mostrando aqui pra vocês como que vocês vão pegar o token flor dourada pra você trocar por skin de arma definitiva, mano, é muita skin de arma, tá? Além de pegar também a prancha surfando no sangue, tudo isso de graça hoje no Free Fire. Então vamos entrar aqui, mano, já no nosso Free Firezão e já vai deixando aquele likezão aí pra fortalecer, beleza? Se não for inscrito, já se inscreve aí e ativa a notificação, beleza? Vamos lá, galera, vamos falar aqui primeiro do Escolha Royale, vamos na ordem, né, dos banners que vai aparecendo aqui. O Escolha Royale chegou essa madrugada às 4 horas da manhã, aliás, a meia-noite que chegou ele. É um Escolha Royale muito... A HDN tá trazendo bastante desse tipo de Escolha Royale, onde você vai, com certeza, vai pegar todos os prêmios aí, gastando em média de 1.600 a 1.700 diamantes para você pegar tudo aqui, tá? E aqui tem esse pacote aqui, que é o novo pacote, né? O pacote Swag, sei lá. É muito da hora. É uma skin já do novo personagem, Ah, daquele personagem que vai chegar aí, mano. Esqueci o nome dele, tá? Coloca aí nos comentários aí que eu vou dar um amei aí. Vou dar um coraçãozinho aí em quem colocar o nome desse personagem aqui que vai estar chegando. Lembrei, mano. Skyler, né? É isso aí. Então, essa skin é muito da hora, mano. Gostei dela. Tem essa jaquetona aí bacana. Tem essa calça aqui também. Eu não entendo porque que querem fazer essas calças com essas amarras aqui, mano. É muito louco essas calças. Pode notar, mano. A maioria das skins que a galera tá colocando agora vem com essas amarras aqui, né? A botinha aqui, ó, da hora. O óculos, legalzinho também, né? E o cabelito aqui, bem da hora. Aí vem a skin, as skins que nem eu falei do esquema manda-chuva, que é essa prancha, tá? Que é essa MTP aqui, que significa manda-chuva, né? Inclusive, eles deram uma camiseta, vocês viram, no último Royale tinha uma camiseta, tá? Naquele evento lá de Royale, não, de trocas, né? De tokens, tinha a camiseta e agora tá aqui a prancha. E a Vector também, tá? Só que essa Vector é só skin, ela não tem aquela lance de abate, né? Que aparece bem aqui, ó. Ela só é uma skin normal, tá? É bonitinha, mas não é essas coisas não. Mas é a skin da Vector, hein? Pra galera que gosta de dar no peito, tá aí. Né? E chegou também essa caixa de loot aqui também, do mesmo esquema também, da mesma pegada em manda-chuva, MTP, né? E aí... O que mais que tem aqui, né, mano? Vamos ver aqui. Chegou essa recarga de caixa de Dimas, que essa aqui é eu acho que é um dos eventos mais bacana que tem por enquanto, que vai de hoje até o dia 19, então são 4 dias aí pra você tá fazendo isso aqui. Isso aqui, mano, é assim, você recarregando, isso aqui não é um evento de recarga, tá? Isso aqui é um evento especial de recarga. Ou seja, além do evento de recarga, ainda tem esse outro evento aqui, onde você recarregando, ó, a partir de um dia você ganha uma caixa. E dentro dessa caixa você vai poder ganhar aí até 10 mil diamantes, tá? Você pode ganhar um diamante, 5 diamantes. Você vai ganhar algum diamante dentro dessa caixa, tá? Recarregando 300 você ganha 2, 500 você ganha mais 2. Então com 500 diamantes você ganha 5 caixas, certo? E se você recarregar 1000 diamantes, você ganha 7 caixas. Então é claro que compensa mais você recarregar só 500 diamantes, que você vai ganhar 5 caixas ao invés de ganhar 7 com 1000 diamantes, certo? Então, mano, abre o olho que a Garena é esperta, galera, tá? Vamos ver o que mais que tem aqui. Tem esse 1 de 3 aqui que chegou, esse aqui não precisa falar que todo mundo já viu, calça angelical também não. E esse aqui que é o principal, mano, que é o evento da LBFF, que vai estar dando muitas skins de arma, tá? São 20 skins permanentes, daqui é de 1 em 20 skins permanentes. Então isso aqui, mano, não é skin temporária nem nada não, mano, pegou, você vai pegar uma skin definitiva permanente, tá? Além de tá fazendo pegando token para você trocar aqui o cartão level 8, né? Cartão level 6 ou é 8? 6 esse aqui, prancha, paraquedas, tá? E o desafio da LBFF. Como é que funciona esse evento, mano? Você vai fazer missões aqui dentro, você tá pegando token flor dourada. As missões elas são diárias, então todo dia vai mudar. Por enquanto, a de hoje, do dia 15, são missões para você jogar partidas aí, de preferência partidas ranqueadas. Se você for direto para partidas ranqueadas, você fazendo aí 5 partidas ranqueadas e ficando top 3 e fazendo um buiá dentro dessas 5 partidas e eliminando aí 5 inimigos nessas 5 partidas, ou seja, um inimigo por partida, você provavelmente pega todos os tokens, tá? O que vai dar aqui é 5, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20... 21, 22 tokens por dia, né, por missão, 22 tokens,
e as recompensas são as armas, tá? 22 tokens, o evento ele vai do dia 15 até o dia 24, são quase 10 dias aí para você estar fazendo. Sendo 24 vai dar uns 200 tokens mais ou menos, né? Quase 10 dias, 24 vai dar uns... Tá, vamos pôr 200 tokens. Nesses 200 tokens você vai poder trocar então por 3 skins de armas aqui, né? Daria até 3 skins. Aí tem várias skins, mano. Tem essas skins aqui bem bacana. Eu acho bacana essa aqui do Buio, da M14, eu acho muito da hora. Mas também tem outras skins, mano. Tem de famas, tem a skin aqui, ó, do lança-granada daquele evento. Tem a do lança-granada normal. Se você ainda não tiver essas skins, cara, olha só, mano, que da hora. E evento gratuito, mano, é só você fazendo as missões todos os dias, beleza? Além disso aqui, mano, tem aqui os eventos da LBFF, onde tá aqui, ó, o gelo, né, pra você pegar ele, que já muita gente já pegou. Tem aqui o prancha, tem tudo isso aqui, ó, tá? Tutorial, aqui, se preparem. Hoje a gente vai coletar a prancha, que é essa prancha surfando no sangue, ela tem efeito. É só você entrar, fazer login. De hoje até... Eu vou até equipar ela, mano. É de hoje, né? Até o dia 24, você entrando aí, durante 9 dias, você vai estar coletando. Além daqueles 200 emblemas lá, você ainda vai conseguir tokens, você ainda vai conseguir pegar mais 25 tokens aqui, ó. Tá fazendo logins aqui, ó. Com 3 dias, você vai pegar esse mais 5. E com 9 dias, você vai pegar mais 10 tokens aqui. E o desafio, como eu falei, esse aqui. E o evento de troca. Esse evento de troca, mano, ele vai estar dando um pet, mano. Tá? Não é a skin, ele vai te dar um pet. Quais são os pets, mano? Tem aqui, ó, Lontreta. Lontreta não é. É a Pantera. Tá? É o Shiba, pra localização de cogumelo. Tem aqui a Raposa Prateada, que é o bem recuperar HP quando você usa o kit médico. É... O robozinho, que ele dá aquela potência no gelo, né? Te protege mais do gelo. O gelo fica mais duro, mais resistente para quebrar. Aí tem um Lontreta aqui, né? Que é quando você usa pistola de tratamento ou kit médico. Ele recupera também a barrinha amarela. E também tem aqui o Pukin, né? Que reduz o tempo de recarga da habilidade. Isso aqui é muito bom, mano, pra você jogar no Counter Squad com ele. Porque aí a sua habilidade recupera bem mais rápido, né? Então é isso, galera. Esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham curtido aí. Deixa eu ver aqui o desafio diário. Lembrando que ainda tem esse desafio diário aqui pra você tá trocando aqui, ó, coletando, fazendo as missões também. Então, automaticamente, quando você fizer aquela missão lá, mano, você vai estar fazendo essa aqui também, tá? Então, você vai poder pegar esses tokens, token folha de bordo, pra você trocar aqui por skins de armas e tudo mais. Eu já peguei aqui personagem definitivo. Aqui a camiseta que eu falei, ó, do manda-chuva, né? Então, mano, tá muito top esses eventos. Comenta aí o que você achou desses eventos aqui da Garena, beleza? Esse é o vídeo rapidão aí só pra mostrar pra vocês como vocês iam coletar o token e como que vocês vão fazer pra pegar aí os eventos manda-chuva, beleza? Curtiu o vídeo? Já deixa aquele likezão. Se inscreve aí se não for inscrito e ativa a notificação. Valeu, galerinha. Vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Junte-se ao combate. Fui. E seja uma lenda.